está trabalhando na sua lista de desejos para seu próximo presente? Bem, agora pode ser o momento perfeito para você adquirir um Xbox Series S. E aqui está o porquê. Uma experiência da nova geração. Embora possa não parecer tão pesado quanto o Xbox Series X, não se engane. O Series S é absolutamente uma máquina de última geração. Construído com a mesma inovadora arquitetura Velocity do seu irmão mais velho, o Series S pode oferecer resoluções cristalinas de 1440p em jogos como Fall Guys, enquanto você também pode esperar a suavidade de 120 fps em jogos como Halo Infinite e Warzone 2.0, ideais para tirar aquelas fotos mais complicadas. E não é apenas um colírio para os olhos que a experiência de próxima geração oferece. A tecnologia Spatial Sound do Series S também ajuda a tornar jogos como Resident Evil Village ainda mais envolvente para os jogadores com uma boa configuração de áudio, enquanto os tempos de carregamento extremamente rápidos, combinados com recursos como Quick Resume, permite fazer zoom entre aplicativos e jogos em um piscar de olhos. A partir do momento em que você inicializa, o Xbox Series S deixa uma coisa clara: esse é um console como você nunca viu antes. A máquina perfeita do Game Pass. O Xbox Series S também é um console somente digital, o que significa que seria o console perfeito para uma vasta biblioteca de jogos digitais. É claro que, em um mundo ideal, haveria uma enorme pilha de jogos aos quais você poderia acessar apenas com uma mera assinatura, pronto para baixá-los como quiser. Tudo, desde lançamentos novinhos em folha até clássicos da velha guarda e joias escondidas. Tudo com apenas um toque do botão. Centenas de títulos na ponta de seus dedos, como um passe que permite jogar todo tipo de jogo no seu Xbox. Porque se você combinasse o Xbox Series S com um serviço como esse, bom, então você realmente teria um belo combo. É familiar. Embora o Xbox Series S seja ideal para jogadores de longa data que desejam ver o que há de melhor e mais recente nos jogos, também é o presente perfeito para quem está começando a usar um controle pela primeira vez. Entre a biblioteca do Xbox Game Pass e a impressionante seleção de títulos free to play, você encontrará uma enorme variedade de jogos para toda a família que são perfeitos para os mais jovens experimentarem. Tudo, desde as aventuras mágicas do Disney Dreamlight Vale para a derrota dos desenhos animados de Brawlhalla. E com o aplicativo Family Setting, você pode garantir que eles não estejam jogando nada muito maduro para sua idade e até mesmo definir limites de tempo para garantir que criem hábitos saudáveis de tempo de tela. É do tamanho da diversão. Você nunca saberia que o Xbox Series S era capaz de fazer todas essas coisas maravilhosas com sua aparência modesta. E esse tamanho reduzido será muito útil quando você estiver tentando encontrar um espaço para ele, especialmente porque ele pode ser empilhado horizontalmente ou verticalmente para facilitar ainda mais as coisas. Na verdade, ele caberá perfeitamente em uma mochila se você quiser levá-lo para a casa de seu amigo e mostrar a ele seu incrível novo console. Há muito o que esperar. Embora o Xbox Series S já esteja repleto de jogos incríveis para jogar, há muito mais para 2023 e os anos que estão por vir. Os membros do Xbox Game Pass continuarão ganhando com grandes adições no primeiro dia, como Starfield, Redfall e Forza Motorsport. Depois, há títulos de sucesso como Hogwarts Legacy e Suicide Squad Kill the Justice League para mantê-lo mais estourado do que pipoca. Dead Island 2 faz seu terrível retorno e Resident Evil 4 sai de seu túmulo, enquanto a Definitive Edition de Age of Empires 2 chega aos consoles para fazer um pouco mais de história. Além disso, teremos simuladores de esportes, joias independentes, aventuras cheias de ação e quebra-cabeças de quebrar a cabeça. Basicamente, haverá algo para absolutamente todos. Portanto, se você está adquirindo um Xbox Series S agora, pode considerá-lo um investimento em diversão futura. Para ser justo, íamos fazer um vídeo sobre todos os motivos para não comprar um Xbox Series S, mas simplesmente não conseguimos pensar em nenhum. Deixe nos comentários suas coisas favoritas sobre o Series S e não se esqueça de se inscrever para mais notícias de Xbox. Tchau!